Tá lá, lá, a live já, aquela buceta. Começar a rolar. Aqui é o Guga Villani, vou narrar tudo pra você. Como sempre, ao meu lado, craque comentarista e amigo. Caio Ribeiro. E hoje vamos trazer as emoções do Division Rivals. Vai ser legal pra gente, vai ser legal pra você, não sai daí. Me incomoda quando os times vêm pra ficar só se defendendo. Espero não ver isso hoje. Na tela pra você, escalado o time da casa. Ederson no gol. Campbell entra com Varane lá atrás na defesa. E para fechar, uma formação com dois ataques. Deu na trave! Faltou sorte para essa finalização ter parado na trave, Villani. Eles vão lamentar muito a chance perdida se o jogo terminar empatado. Deu na trave, e eles correm para recuperar a posse da bola. Caio, olha quem está arrebentando. O inglês Rashford. Joga e joga muito, Villani. Tem muita habilidade com a bola e sempre exige muita atenção da marcação adversária. Pode desequilibrar a partida. Toma, na boa, sua bola. Rashford. Toma a bola da defesa. Defesaça do goleiro. Que passe pelo alto dela. Parecia bom, mas não conseguem dar sequência ao lance. Vem o ataque tentando encaixar a jogada. Pra fazer e desempatar. Gol! Quem viu, viu. Comecinho de jogo, já tá 1-0. Ansu Fati, Luka Modric, aí Ansu Fati, grande desarme para acabar com o ataque, Smolarek com a bola, bola em profundidade, bola fácil para o goleirão. Salá, Rodrigo, Varane recupera a posse da bola, sem falta. Salá, Gianni com a posse. A defesa recupera a posse de bola.
Modric. Gianni. Corta a zaga, mata o ataque. Desarma bem, sem falta na área. Gianni. Rabiscou bonito. Aí o Spolarek. Interceptado. Boa participação da defesa. Gianni. Se levantar a cabeça, dá pra tocar. Lança pelo alto. Boa leitura. Na hora, H. Que bloqueio. Diaby. Recupera bem a posse da bola o Real. Bellingham. Rodrigo tem a posse. Bom desarme na defesa, sem falta. Bamba. Ligado, corta o passe. Bola no Llorente. Bellingham. Aí, Ansu Fati. Cruzamento do Ansu Fati. Se atrapalha, dá bola de graça. A chance! Marcos Llorente. Bamba. Olha o zagueiro sem pai nem mãe. Vai sair do empate. No puro... Tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto, que milagre fez o goleiro agora, Vilani. Recupera a posse da bola. Ansu Fati. Recebe Bellingham. Com a bola, Rodrigo. Ele invade sozinho. Gol! Thank you.
noite pra você ligado na EA Sports, direto do estádio Santiago Bernabéu em Madrid. Na capital de todos os espanhóis, a bola vai rolar. Aqui é o Guga Villani, vou narrar tudo pra você. Como sempre, ao meu lado, craque comentarista e amigo, Caio Ribeiro. E o jogo de hoje é pelo Division Rivals. Tô esperando um grande jogo aqui, Caio. Villani, acho que tem tudo para ser um bom jogo hoje, com os dois lados jogando em direção ao gol. Rodrigo tem a bola. Livre, livre, quero ver. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chega. Direto pro gol. Golaço! Uma pintura! Que isso, cê é louco! De bicicleta! Modric. E botou pra correr! Zala pra fazer! Gol! Rápido! Rapidíssimo! Saiu mais um! Bellingham. Passa para o Salah. Ele avança, tem apoio. Passe para Alexia Putellas. Gol! Adivinha, Alexia, Alexia, Alexia Putellas é o nome dela. O Real desce para o ataque. Gianni tem a bola. Para arriscar, para fazer. Golaço! Gol! Joga a luva, goleirão, que cavadinha cara a cara. Luka Modric. Segue o jogo. O árbitro dá a lei da vantagem. Salah sai da marcação. No travessão, ainda está em jogo. Corta o passe, rouba no ataque. Bola cruzada para trás. Que tiro foi esse? Passa perto, que bomba sobre o gol. Rodrigo. Recebe Bellingham. Rodrigo. Vem descendo para o ataque. Pode levar perigo. Terço final. Zala. Aparece bem a defesa, corta. Salah com espaço para correr pela lateral, pela beira do campo. Tem liberdade. Bate pro gol. Não. Tá aí, meu filho. Presunçoso. Defesa tranquila, pega o goleiro. Aparece bem a zaga. Mata o ataque. Rodrigo tem a bola. Vai descendo com a bola. Com a bola, Rodrigo. Boa. Chega para cortar o passe. Vai bem. Ansu Fati. Enfiou. Bola rápida. Partiu antes da hora, subiu a bandeira, ficou na banheira. Caioba. Até fez a leitura correta da jogada, mas faltou partir no tempo certo. Acabou se precipitando. Carrega Mbappé, puxa o ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos pro jogo. Bola boa, boa bola na enfiada. A zaga afasta, escanteio, segue a pressão. Lá vem o escanteio na área. Bate no travessão, atenção.
Blanc. Gianni. A torcida pede o chute. Defendeu meu goleiro. Vem a batida do escanteio na área. Passar debaixo da mesa. Modric. Com a bola, Rodrigo. Recebe Bellingham. Retoma uma bola na defesa. Numa boa. Alexia Putellas. Escapou! Deixou a marcação sem pai nem mãe. E deu rebote, tá viva! Então tá, é isso. Chance desperdiçada. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção! Faltou acelerar o contra-ataque. A defesa já se reposiciona. Ashley Cole. Alexia Putellas. É pro Mbappé. Eles ficam com a bola. Chegou bem a marcação. É arremesso. Modric. Entrega pro Llorente. Sala. Sobe a placa dos acréscimos. Mais um minuto. Tá na tela. Olha só. Bola enfiada. Final do primeiro tempo. Até aqui. Apita o árbitro. Começa a etapa final. Santiago Bernabéu. E ela perde a bola. Luka Modric. Vai avançando, Alexia Putellas. E gol! Um golaço! Que chute foi esse, Caio? De muito longe. Muito longe mesmo, Villani. E foi inteligente. Viu a brecha no gol e aproveitou dali mesmo. Corta o passe. Vem a defesa. Precisa no lance. Carrega no ataque. Tem opção. Rodrigo tem a bola. Intercepta a zaga, mata a jogada. Ginola. Modric recebe. Arquibancada quer o chute. A bola muda de lado. Dembélé com ela. Vem descendo, ganhando terreno no ataque. Olha o gol. Travou na finalização. Bellingham. Puxa o ataque, tem apoio. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque.
aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Rodrigo recua, busca jogo, quer a bola. Alexia Puteias no ataque, tô de olho na mina. O couro come na casa do Noca. Arbitragem deixa o jogo correr, aplica a vantagem. Zala. Tardello, goleiro, para defender. Atenção, explode no travessão. Tentou de cabeça. Manda sem direção para fora, passa longe. Faltou capricho, Caio. Vilani, ele estava pressionado. A marcação fechou em cima. Aí fica mais difícil de você executar o cabeceio. Bom corte, na moral. Dembélé. Relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Kiwel. Pra fazer. Vai bem o zagueiro. Bloqueia o cruzamento. Alexia Puteias. Ginola com ela. Que chance. Mbappé. Kartiaoui. Recebe Bellingham. O placar é bom. Vão rodando a bola de pé em pé, esperando a melhor oportunidade. Vão se aproximando da área. Ai, a marcação leva a melhor. Fica com a bola. E quero ver. Atenção, pode vir o contra-ataque. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Caminho livre, o Real explora o lado. Quero ver! Chega bem, acaba com o ataque. Passa de passagem. A torcida pede, vai daí! Defendeu o goleiro! Pegou feio! No carrinho ele faz a falta! Daí, cartão amarelo! Decisão acertada, foi falta para cartão. Não tem do que reclamar. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a bola. Bela roubada, recupera no ataque. Ai, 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 pode ser agora. Gol! Pra sonhar com empate. Falta um finalzinho de jogo. Falta, mas segue o lance, tem vantagem. Aparece bem no corte. Olha lá, canto alto à esquerda. Tá acabando o jogo. Última volta do ponteiro do relógio. Tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa. Uma vitória apertada que valoriza a personalidade desse grupo. Guga, souber. Rodrigo tem a bola. Na verdade, ele se adotou, né? Mas deixa eu dizer um negócio pra você. Esse gato aqui come, viu? Vixe, mas eu vou te falar. Esse gato já jantou 3 vezes. Eu jantei 1 vez, esse gato já jantou 3 vezes.
Vamos nessa! A partir de agora, com imagens do Santiago Bernabéu ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo na cabine o grande amigo e comentarista Caio Ribeiro. E hoje vamos trazer as emoções do Division Rivals. Hoje é dia de Real contra Business. A equipe tem tudo para chegar forte jogando em casa. O grupo vem embalado por uma sequência de vitórias. Tem tudo para ser um ótimo jogo. O árbitro deixa o jogo seguir. Ele viu a falta, mas deu a vantagem. É assim que o Real começa o jogo. Tá na tela para você a escalação do Business. No gol temos Courtois. Koeman entra jogando com Varane lá atrás na defesa. Bruno Fernandes está escalado com Bellingham pelo meio. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Por cima, atenção, vem perigo. Pega bem o goleiro e salva. Escanteio do Modric para a área. O goleirão não paga para ver, foi de soco na bola. Bola atrás, não pode perder. Opa! Parado o jogo, falta marcada. Dembélé. Ousmane Dembélé. E eles perdem a bola. Recebe Gouvou. Pode fazer para desempatar. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para outro lado. Enfiou, bola rápida. Subiu a bandeira, impedimento marcado. Olha isso, Caio. Que sorte deu a defesa nesse lance, Villani. Foi por muito pouco, mas a decisão pareceu correta. Leu bem a jogada, intercepta a bola. O Business vem com tudo para o ataque, olha só. Vai para cima, deixa a marcação falando sozinha. Atenção para fazer! Gol! Para aumentar a diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. A posse da bola muda de dono. Engatilhou para fazer. Bela defesa. A bola de endereço. Que bola roubada. Segue no ataque. Ashley Cole. Gouvou. Recupera limpo na área. Recebe Gouvou. Bola pro Dembélé. Gouvou. Pega Alisson. Modric. Arrisca. Boa bola enfiada. Bola enfiada com açúcar e afeto. Gol! Pra voltar pro jogo. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes carregando para o ataque, vai para cima. Belo drible. Deu bobeira a marcação. Se assustou com a marcação, a bola saiu. Mohamed Salah. Rouba limpo para acabar com a festa. Dembélé. Bola no Llorente.
Boa progressão no ataque. Pote preciso, sem pênalti. Gianni. Rodrigo. Gianni. Arbitragem prefere. Chegou nas costas da defesa. Atenção. Gol! De quem luta para buscar o empate. Eram dois gols atrás do placar. O goleiro fica com a bola do cruzamento. Defesa fácil. Bruno Fernandes. Brolin com ela. Diaby. Arrisca, faz o corte, vem pelo meio. Ele vem carregando o ataque. Bola cruzada no tumulto. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Chega bem para fazer o corte na área. Se tem campo, ele carrega. Desarme no ataque, atenção. Limpo o lance, só na bola, precisão cirúrgica. Daí, o apito final. Final do... Rola a bola, segundo tempo, vitória parcial do Business. Um golzinho pra frente. Ashley Cole. Brony recebe. A defesa recupera a posse de bola. Ansu Fati. Passe em profundidade. Gianni. É só fazer. Bola nas mãos do goleiro. Pegou, não larga. Que primeiro tempo do Rodrigo, Caio Ribeiro, com Y. Rodrigo. Ele fez um primeiro tempo sensacional, mas não foi suficiente para evitar essa derrota até aqui. Atenção, tem chance de contra-ataque. Desce o contra-ataque, a defesa está desarrumada. Marcos Llorente. Bola para o Cuvu. Bellingham. Toque no Brolin. Corta a zaga. Mata o ataque. Bola no Llorente. Bruno Fernandes com ela. Chute bloqueado. Chegamos à marca de 15 minutos. Com a bola, Rodrigo. Campo aberto pela frente. O goleiro defende. Olha a sobra. E o lance morre por aí. Bellingham. Bruno Fernandes com a posse. Bruno Fernandes. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. Gianni.
Thomas Brolin. Bruno Fernandes com a posse. Dembélé. Se manda com a bola o Dembélé. Brolin com ela. Passe no Gouvou. Dembélé com ela. ...25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa pra... É agora, pra fazer! Bola no Llorente. Recebe Bellingham. Roubada providencial dentro da grande área, foi ousado. Quero ver esse ataque do Real. A galera pede, dá pra bater. Bola tomada dentro da área. Sidney Gouvou. Entrega pro Llorente. Cochilou, o cachimbo caiu. Sobra campo, vem o contra-ataque. Batida pro gol! Passa que passa rápido, o ataque insiste, tentando o gol da vitória. Ganham a posse da bola. Foi falta, mas tem vantagem, a bola não para. Dessa vez é a falta marcada, nada de vantagem. Passe interceptado, acompanhou bem o ataque. Beasley. Olha só a rapaziada descendo com ele. Mohamed Salah. Kewell com ela. Pode sair o contra-ataque, olha só. Dembélé se livra, já passou. Chance clara de gol, parada com falta pelo último homem. Pode vir o vermelho, atenção. Darwin. Arbitragem pede mais um minuto para ser jogado. Bellingham. Bruno Fernandes. Recebe Bellingham. Para desempatar, atenção. Defendeu, tem sobra. Termina o jogo no estádio Santiago Bernabéu. Thank you.
Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Meu nome é Gustavo Villani e vou narrar o jogo para você. Ao meu lado, o comentarista ídolo, Caio Ribeiro. E tem um jogaço, mais uma rodada do Division Rival. Caioba, tô esperando um grande jogo, amigo. Acho que a gente vai ter uma boa partida hoje, Villani, para animar os torcedores que vieram ao estádio. Tá na tela para você entender como é que joga o time da casa. Dembélé ignora a marcação. Com ela, Hakimi. Entrega para o Llorente. A galera pede o chute. Bola no Llorente. Desarma. Mata o ataque. Tá aí a escalação do Real para você. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio, sensacional. Tem velocidade de sobra, Villani, e sabe acelerar o jogo na hora certa, desarrumando a marcação. Pode fazer a diferença hoje. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Gianni. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Mbappé. Mbappé. Passe interceptado, ela foi bem. Falta, o ataque era bom, ele chegou pesado. Passou, levou a melhor. Mas teve recuperação. Ele vai bem no lance e faz o desarme. Teve falta. Vamos com a lei da vantagem. Blanc. Geioro. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Espaço livre na ponta, pode aproveitar. Salah carrega, corta pelo meio. Voa nela o goleiro e pega. Vem o escanteio do Modric. Mendy. Marcos Llorente. Mendy. Tem a bola, Mendy. Chegada providencial na área. Tem cobrança de escanteio. Dembélé com ela. Bem na moral, só na bola, corta o passe. Pertinho do gol, toca a bola. Rodrigo! Rodrigo! Gol! Dá pra partir, tem espaço na lateral. Marcos Llorente. Entrega para o Llorente. Perderam a bola. Geioro. Neymar com ela. Neymar. Perdeu. Que chance incrível, Caio. Não
pode perder uma chance dessas, Villani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Bellingham, olho nele. Gianni tem a bola. É só mandar pro gol! Salva, que bloqueio! Mbappé. Bola no Llorente. Chega bem para roubar. Gianni. Recebe Modric. Livre, pode descer pro ataque. Salva o goleiro, ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça, se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Escanteio, tá na área. Golaço! É mensagem, a mais bonita que eu já vi, sabe? Já vi mensagem de um monte de menina já, sabe? Tipo assim, Tião, tal, não sei o quê. E aí, sexo hoje, à noite, vamos? Ah, nada se compara essas mensagens com essa daí que eu acabei de ver agora. Que jogador que tu... Assim tá doido. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E o jogo de hoje é pelo Division Rivals. A expectativa é de uma partida de alto nível, de grandes emoções. A parte tática vai ser importante hoje. Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa partida. Escalado, confirmado o time da casa, de olho. Donnarumma no gol. Marquinhos é titular com Varane, lá atrás na defesa. Park Ji-sung aparece com Dembélé, eles jogam abertos. E lá na frente, dois jogadores comandando o ataque. É assim que o Real começa o jogo. Mohamed Salah é o nome dele. O egípcio é bom de bola, cara. Mais do que justificado, Villani. Tá numa grande fase. E não é o artilheiro do time por acaso. Passa. A marcação fica para trás. Vem, vem mal. A marcação se complica. É a chance para ficar à frente. Para fora. Mas sem precisão, Caio. Villani, dali não é força, é jeito. Passou perto, mas desperdiçou uma grande chance. Passa que passa, zunindo na boca do gol. Ninguém pra tocar nela. Consegue cortar o passe. Gianni. Teve desvio ali. É arremesso. Bola no Llorente. Bola recuperada. O que é isso, Caio Ribeiro? Belo lance. Ele invade sozinho. Perdeu. Mano, mano a mano, que chance, Caio! Bateu de chapa, mas acabou tirando demais e a bola acabou saindo. Son,
Bom desarme na defesa, sem falta. Que bola enfiada, vamos ver. Arriscou, optou pelo carrinho e na área. Tiro de meta marcado, saiu pela linha de fundo. Milagre, no limite, ele tira dali. Ele estava focado no lance, Vilani. O corte foi preciso. Deu mole o Real, perdeu. Se levantar a cabeça, dá para tocar. Gianni tem a bola. Perderam a posse da bola. Ansu Fati. Desarma. Sola a bola. Modric. Rodrigo tem a bola. Dembélé. Toque no som. Passou para o Ansu Fati. Vai mal, Ansu Fati. Perdeu. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta marcado. Bellingham. Recebe Bellingham. Para tentar desempatar o jogo na construção. Rodando a bola de um lado para o outro. Mas a sequência não acontece, eles acabam perdendo a bola. Marcos Llorente. Toque no som. Eles recuperam a posse da bola. Dembélé. Son. Marcos Llorente. Recebe Son. Desarma o perigo na área de defesa. Bloqueia a bola. Tudo igual no placar. A bola sai pela linha de fundo. O árbitro aponta escanteio. É a chance de passar à frente. Cruza no travessão. Linha de fundo, é só tiro de meta. Passou para o Ansu Fati. Entrega para o Llorente. Recebe som. Arquibancada pede para bater. Marcos Llorente. Sala. Bateu Sala. Defendeu impedindo o gol. Cobrou, manda na área. Kiwell. Toque no som. Acabou! Final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Toma a bola no campo de defesa. A rapaziada se aproxima, quer o passe. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada.
Bellingham. Rodrigo tem a posse. Faltou atenção, perderam a bola. Dembélé. Chega para desarmar na área. Rodrigo. Ô, Caioba, o Salah foi meio decepcionante no primeiro tempo, foi não? Foi mal no primeiro tempo e é um dos responsáveis por essa derrota até aqui. Tem capacidade para render muito mais, Guga. Som! Gianni tem a bola. Som. Dá pra soltar a bola, ele tem opção. Recupera, defesa esperta. O ataque tá morto. Desarme limpo. Sala! Que chance para desempatar! Defende! Defende bem. Os treinadores resolvem fazer substituições ao mesmo tempo. Ousmane Dembélé. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Dembélé com ela. Recupera limpo na área. Sala. Bola pro Dembélé. Rouba a bola na boa moral na defesa. Dembélé. Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe. Recebe Salah. E a bola muda de lado. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Corta a defesa, para o ataque. Foi bem na recuperação da bola e ainda dá tempo de fazer o gol da vitória. A torcida está animada, Vilani. Vai conduzindo com a bola no pé. Retomada a posse de bola, bom corte na área. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Nossa senhora, que falta foi essa? Quero ver a cor do cartão. E o árbitro mostra cartão vermelho. E a tendência agora é que o adversário cresça no jogo. Eles vão para cima para buscar o gol da vitória. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Ainda no contra-ataque.
Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Marcos Llorente. Últimos instantes, o time desce tentando o gol da vitória. Assim não, Salah, perdeu. Olha só o desempate. Vai bem, Donnarumma. Petit com ela. Bloqueia a finalização. Recebe Salah. Para fazer, para desempatar. E a torcida se anima de vez. Eles querem o gol. No finalzinho, o gol da vitória. Estão mandando todo mundo pro ataque. Vai aumentar a pressão. Que beleza de desarme para acabar com o ataque. Son. Tá acabando. 43, segundo tempo. Marcos Llorente. Ele vai descendo com opção. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Último ataque, último respiro, eles descem para tentar a vitória. Termina o jogo. Oxo, como diria Walter Abrão, grande narrador. Zero... Caralho, eu vou te falar, viu, velho? Vou te falar. Que gol foi aquele que o Rodrigo perdeu? Tá passando até no replay aí, mano. Como que pode, velho? Como que pode? Não, sério mesmo. Eu vou te falar, viu? Vou te falar. Como você viu aí, né? Como você viu aí, Llorente, o meio de campo dele, Llorente, que ele não botou no lateral, botou no meio. Llorente deu de surra. De surra mesmo. Surra. Chibatada feia. Entendeu? Chibatada das feias mesmo. Aquelas que dizem assim, vou dar uma chibatada em você. E dá. Rapaz, que isso, meu irmão? O que é isso, viu? O cara lá deu uma chibatada boa ali, viu? O Llorente dele, meu irmão, botou o Bellingham no bolso o jogo todinho, desde o começo ao fim. Botou no bolso. Você tá maluco? Vai chegar mais. Daqui a pouquinho bola rolando neste templo do futebol mundial. Imagens ao vivo do Santiago Bernabéu. Vamos nessa. Eu sou o Gustavo Villani, o comentarista Caio Ribeiro está aqui ao meu lado na cabine. E hoje é o dia de jogo do Division Rivals. Caioba, acho que podemos esperar um grande jogo. A expectativa é sempre de um grande jogo. E eu espero que as equipes entrem motivadas. Tá aí a escalação do Real pra você. E vai pra cima o Real. Salah, é só fazer. Jogando fora de casa, time pronto escalado. No gol temos Courtois. Van Dijk entra com Tomori na defesa. E o time entra com dois jogadores espetados no ataque. Tonali. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Para na zaga. Tem ataque ainda.
Valeu a vontade, sem falta. Recebe Vovô. Não passa da zaga. Gianni. Aparece bem na defesa, corta. Inteligente o recuo para facilitar para o goleiro pegar com as mãos. Busca o espaço, inverte tudo. Bellingham. Recebe Salah. Gol! Aberto o placar do jogo no comecinho. Govu. Dá até para rolar a bola. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Modric deu boa a bola. Vai bem. E é gol! Bizarro. Gol de churrasco. Parecia com a bola dominada, meu goleiro deu rebote, entregou a rapadura. E Bellingham vacilou, perdeu. Rodrigo tem a bola. Com a bola, Rodrigo. Deu mole o Real, perdeu. Sidney Govu. Bellingham. E o time vem descendo para o ataque. Enfiou. Bola rápida. Fecha o gol e não entra. Do jogo, eles estão à frente no placar. A bola, jogo limpo, sem falta. Salah. Luka Modric. E arrancada, quem pega, pega não, desce pro ataque. Pega a marcação na área. Gianni. Com a bola, Rodrigo. Retomam a posse. Mohamed Salah. Recebe Bellingham. Tonali. Metida de bola em profundidade. Rodrigo tem a bola. Que chance para empatar. Tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? A bola saiu, é só arremesso. Tem a bola, Camavinga. Tonali. Aqui tem goleiro, bela defesa. Mohamed Salah.
Apita o árbitro, é falta. Exagerou, o árbitro vai na direção dele. Caminho livre, o Real explora o lado. Cabe a batida, a galera grita. Divide na própria área. Esse é Gouvou. Essa bola é pro Griezmann. Acabou. Final dos primeiros 45 minutos. Arbitragem certa. Apita o árbitro, começa a etapa final, Santiago Bernabéu. Domina, toca, sem pressa, com paciência, trabalhando para desempatar o jogo. Bellingham fica sem ela. E vai para cima o Real. Bellingham. Quem fez bom primeiro tempo foi o Rodrigo. Tá bem no jogo, Caio. Chamou o jogo, fez o gol de empate. Tá fazendo uma boa partida. E pode fazer a diferença no segundo tempo. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Para desempatar, atenção! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para o outro lado. Bellingham. Gianluca Zambrotta. Passe para o Van Dijk. Recebe Bellingham. Aí Griezmann, desarme limpo dentro da área. Ansu Fati. Hello to Mike Stewart and wife Salah, who are celebrating the wedding anniversary. Congratulations, Mike. Vem gente com ele. Recebe o Gouvou. Vai sair do empate.
Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Diaby. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Desarme preciso na área. Atenção, pode sair o contra-ataque. A galera manda chutar pro gol. Dividiu na área para ficar com ela. Pelo alto, bom lançamento. Diaby com a bola. Preciso, intercepta o passe. Ele vai descendo com opção. Pode vir ataque perigoso por aí. Dá o bote para colocar ordem na casa. Falta. Arbitragem viu e deu. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Falta, falta perigosa. Dá até para mandar pro gol. Ô Caio, a vitória está encaminhada, agora me conta, pega mal fazer cera em casa? Depende, tem gente que cobra ir para frente até o final, tem outros que preferem não levar susto. Após o desarme, lateral marcado. Mandou por cima, quero ver. Desarme no ataque, atenção! Bellingham, olho nele. Alan, Saint-Maximin! Que defesa! A batida! Gol! Ele tá voando, segundo no jogo! Ousmane, vem, Bebê! Se fizer, desempata. Vai defesaça. O goleiro mantém o time no jogo, Caio. Salvou o time. Não ia dar tempo de reagir, Vilani. Segue empatada a partida. Leu bem a jogada. Antecipou o passe. Torcedor não para. Faz a festa. Apoia. Quer a vitória. Até o último instante acreditando. O jogo está equilibrado. O resultado é de empate. Vão tentar usar essa força do torcedor para vencer o jogo. Bellingham. Faltam 5 minutos. Tudo se encaminha para um empate até aqui. Pode fazer para desempatar. Milagre! Defesaça fantástica! Sala! Escanteio! Ainda tem jogo! Eles buscam o gol da vitória! Parou, parou! Atenção! Substituição! Marcação alta, pressionando no ataque. Karchaoui. Martela, ganha campo, puxa o ataque, pode ser o último para tentar a vitória. Toca mal, devolve a bola de graça. E o árbitro dá 2 minutos mais.
Mal Dembélé, perdeu a bola. Termina o jogo no estádio Santiago Bernabéu. Um ponto para cada lado. Foi lá e cá, Vilani. As defesas tiveram que suar hoje para segurar os... Modric deu... Três empates, vai tomar no cu.